And I'll let you breathe into me until you've taken every breath. But to you, I feel alright tonight. Will you stop me if I can't? Estranho, estamos aqui com mais um episódio de Mundo Científico. Gente, hoje a gente tem um problemão, porque se eu mostrar aqui o F1, meu parceiro, vocês vão ver ali em cima que tem um monstrengo na redondeza do nosso laboratório. Ele se chama Demogorgon, cara. Isso me deu uma pequena ideia de a gente fazer um experimento com ele, cara. A gente pode utilizar o Demogorgon pra tentar infectar ele com uma parasita pra ver que tipo de monstrengo ele pode estar virando. Eis a questão, será que vai ser legal? Será que ele vai virar um monstro? Ou será que ele é imune a essa infecção, entendeu? Olha só, a minha teoria é que o Demogorgon pode ter spawnado do mundo do cientista Tijé, meu parceiro. Porque o Tijé disse que era uma dimensão totalmente diferente, onde que não tinha outras aranhas e monstros diferentes. Porém, lá pode ter Demogorgons. Aqui tem o mod Demogorgon, gente, só que eu não vi nenhum Demogorgon spawnando por aqui, entendeu? O problema é, basta a gente procurar onde tá esse Demogorgon. Na sala do Alien não tem nada, aqui dentro também não tem nada, moço. É, a gente não... No laboratório em si não tem nenhum, tá? Olha só, passando aqui, tô dando uma olhada bem rápida e não tem nenhum, tá? Mas olha só, pra vocês ficarem um pouco mais cientes de como que a gente faz pra mutar a parasita no alien ou monstro, a gente basicamente deixa ele nessa espécie desse bloco, e esse bloco ele já contém a parasita e ele meio que já vai infectar o alien, tá bom? Mas antes de fazer isso, se você ainda não se inscreveu no canal pra gente tá batendo a meta de 50 mil inscritos, não deixa o like pra gente tá trazendo mais vídeos da série. Tá esperando o que, meu queridão? Deixa o like aí, tá bom? E ativa o sininho pra você receber notificação sempre dos dois vídeos que eu posto, um às 11 e outro às 17. Vamos lá, sem mais delongas, cara, vamos subir aqui, meu parceiro, e ver se a gente encontra esse tal do Demogorgon, cara. Ai! Que isso? Que isso? Mano, é ele, velho. Olha só, mano. Ele me dá náusea. Que bicho nojento. Pior que ele saiu mesmo do portal. Ele tá bem do lado do portal, gente. Pera. Graft Gun. Sai pra lá, Demogorgon. Pilantra. Cadê a Graft Gun? Tem uma Graft Gun bem aqui, meu parceiro. Ufa, conseguimos. Gente, eu não queria ter utilizado o meu Stormbreaker, porque o Stormbreaker ele é muito forte, né? E se eu tivesse utilizado, talvez ele poderia ter morrido. Então vamos ver o seguinte, ó, vamos deixar ele bem aqui, olha, bem aqui embaixo. E o que a gente vai fazer? A gente vai prender ele bem aqui, olha, fica preso aí, Demogorgon, seu trouxa. Vamos tirar o campo gravitacional, agora a gente clica aqui no botão direito. Ai, que isso? Beleza, e a gente coloca aqui e prende. Ufa, conseguimos. Agora, gente, pelo que eu vi, o Demogorgon ele é muito forte, ó. E na verdade, eu vou tirar ele dali só pra gente fazer uns testes pra ver o quão forte ele é. Olha, ele vai me bater, vai me deixar náusea. Pelo que eu vi, ele não é tão forte. E, ó, ele fica tentando me engolir, cara, pra me levar pro mundo invertido. Só que aí que tá, como eu sou um herói e meio que eu também tenho máscara, aí fica meio mais difícil pra ele, né, seu trouxa? Você nunca vai me levar pro mundo invertido. Tem um tempo pra ele tentar te levar pro mundo invertido. Por isso que a gente fica com náusea, tá, gente? Tá, beleza, tranquilo. Seria bem interessante se fosse pro mundo invertido, hein? Comenta aí que a gente pode tá meio que... deixando ele meio que... levar, teletransportar a gente pro mundo invertido. E a gente pode estar fazendo alguns testes com o nosso querido cientista Tijé, né, gente? Mas antes, cara, tem uma coisa que tá meio que deixando perturbado. São nossos dinossauros, que faz um tempo que eu não alimento eles. Faz muito tempo que eu não alimento eles. E vocês sabem que quando eu não alimento eles, eles ficam muito bravos, né? E começam a quebrar tudo, cara. Comecem a quebrar tudo. E oi, T-Rex, como é que você tá, meu parceiro? Você tá bem? Olha só que bonitinho ele aí, ó. Olha como ele vai, olha como ele vai. Esse T-Rex aí, esse Borg, ele é uma complicação, meu parceiro. É uma complicação tirar ele. Mas, ó, vamos ver o seguinte. Vamos ver se a gente consegue dar conta de pegar algumas maçãs aqui, olha. Vamos ver se a gente pega algumas aqui, olha. Olha como é fácil a gente conseguir tirar as folhas das árvores, meu parceiro. É bom que a gente já pega pra decoração, por um próximo vídeo, a gente basicamente é já ter aqui, né, também bastante maçãs e também decoração de folha, cara. Bom, vamos torcer pra vir alguma maçãzinha aqui pra gente, né? Pelo jeito não vai vir nenhuma, é sério? Nenhuma Apple, cara.
Nenhumazinha, que tristeza. Enquanto isso, gente, meio que a parasita já tá fazendo um efeito no nosso querido... eita, não tá vindo por quê? What? Olha isso, que lagado. Que estranho. Ah, será que... Oxi, que estranho, gente. Que estranho, cara. Que estranho, realmente ficou muito estranho isso aqui, pô. Tipo, olha só o que ele dropado no chão e não tá vindo. Muito estranho mesmo, ó. Mas, ó, pelo que eu vi, nada de maçã, cara. Nada de maçã, cara. Cara, eu só precisava das maçãs. Ferrou. Deixa eu ver se tem alguma maçã lá no baú. Pra nós entregar pro nosso querido dinossauro ali, bicho. Porque eles devem estar super bravos, meu parceiro. Super bravo mesmo. Vamos dar uma bisolhada lá? Só pra ver se a gente tem. Deixa eu tirar esse treco aqui, porque eu não consigo subir com esse treco. Perfeito, tira aqui. Vamos ver, tomara. Espero que tenha algumas maçãzinhas aqui. Nada de maçã, né? Maçã nada. Cara, nada de maçã. Demogorgon. Ai! Como ele fugiu? Como ele fugiu, meu parceiro? Não, eu tirei outra coisa. Não, não, ele vai acabar me levando pro mundo invertido, velho. Sai pra lá. Que isso? Que isso? Não, não, não. Meu Deus, Demogorgon. Caraca, o Demogorgon tá dando muito trabalho, gente. Fica aí. Caraca, velho. Como assim? Do nada eu entro aqui e tá tudo aberto. Pera aí. Maçã. Não temos maçã, gente. Temos um pouco de cenoura, cara. O que a gente pode tá fazendo aqui? A gente pode meio que utilizar as bone meal que a gente tem, né? Pra plantar essas cenouras e alimentar o nosso dinossauro. Então vai ser isso que a gente vai fazer. Por enquanto, agora sim, vai meio que, né, basicamente infectar o nosso querido... Nosso querido Demogorgon, né, gente? Bom, deixa eu pegar então pra plantar aqui. Vamos plantar então aqui nossa cenourinha pra alimentar nosso dinossauro, né? Agora a gente pega aqui, ó, as bone meal. E só vamos, meu parceiro. Vamos aqui, ó, fabricar muita cenoura, meu parceiro. Muita cenoura que os nossos dinossauros estão morrendo de fome. Acho que 15 já é o mais que suficiente, né, Stan? Acho que 15 já é o mais que suficiente, né? Vamos lá, deixa eu apertar aqui B. Ativei aqui. Eita, ativei o narrador. Narrator, Nerelzol. Calma. Narrator, Nerelzchat. Narrator, Nerelzsystem. Bora, pronto. Narrator, off. Pronto, desativei essa jossa, cara. Nossa senhora, que narrator chato, beleza? Ó, vou aproveitar que eles estão dormindo. E sai pra lá, cara, sai pra lá. Eu te odeio com todo o meu ódio no meu coração, T-Rex robótico. Cadê o nosso outro, velho? Nosso Paracelulópolis. Tá, alimentei já ele. Vamos embora antes que esse bicho venha atrás de mim. Sai! Não tô afim de brincar com você hoje, não, meu parceiro. E olha só, o nick do Demogorgon ainda fica ali, meu parceiro. Deu uns tapinhas nele. E mesmo assim, estranho, cara. O Demogorgon tem tanta vida que não some. Tá, de qualquer maneira, vamos então meio que dar uma olhada. Será que o nosso querido Demogorgon, ele já virou parasita? Vamos dar uma olhada. Gente, não é que ele virou mesmo, cara. Olha que bicho feioso, cara. Meu Deus, que nojo, gente. Olha só o tamanho da boca dele, cara. Ele ficou mesmo com o negócio parasita, gente. Ele ficou muito mais feio e parece que ele tá muito mais forte. Eu nem vou, cara. Eu nem vou meio que chegar perto desse monstro, hein? Porque o Demogorgon em si já era forte, cara. Mas o parasita... Olha isso. Oh, que treco bizarro, gente. Meu Deus, que nojo. Que nojo, Demogorgon. Você ficou horroroso. Horroroso, Demogorgon. Eita! Eita, ele quebrou! Que é isso? Que é isso? Ele quebrou... Aconteceu alguma coisa e vocês viram, ele parece que tá ficando maior. O Demogorgon tá ficando maior, cara. Será que ele vai escapar? Gente, que treco bizarro, cara. Eu tô muito de cara. Olha isso. Não, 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 eu não vou chegar nem perto, gente. Comenta o que a gente pode tá fazendo com esse monstrengo aqui, olha. Comenta o que a gente pode tá fazendo com esse monstrengo aqui, esse bichão. Ai, eu queria muito acertar ele, mano. Eu queria muito acertar ele. Porque esse bicho é muito nojento, velho. O Demogorgon ficou muito feioso, tá bom? Não esquece de comentar o que a gente pode estar fazendo com ele. Eu realmente achei que ele ficou muito feioso, né? Cara, tem muita coisa que a gente pode estar explorando. A gente pode estar fazendo um alien... Nossa! A gente pode estar fazendo um alien parasita também. A gente pode estar fazendo um creeper parasita. A gente pode estar fazendo diversas e diversas coisas, tá bom? Mas vai ficar para um próximo episódio. Se você gostou desse episódio, tem que fazer o quê? Clicar no gostei pra gente estar trazendo mais episódios. Não esquece de ativar o sininho que eu posso vir todos os dias
um às 11 e outro às 17. E não esquece de se inscrever no canal pra gente tá batendo a meta de 50 mil inscritos. Deixa o like aí também pra gente tá fortalecendo com mais vídeos, sério. Mas partindo, eu te vejo no próximo episódio, um científico. Valeu, falou, hein? Fui, é!